Olá, pessoas, eu voltei, dessa vez é para ficar. Só que não. Só vim dizer que não teve vídeo segunda, pois não foi possível postar. Como o vídeo é mais antigo, o Thiago não pôde prever o futuro. Então é isso, valeu. Falou. Fala aí, galera, aqui quem fala é o Thiago CH. Estamos aqui em mais um vídeo, dessa vez de The Isle, The Isle, ou a Ilha, ou o lugar onde tem dinossauros de novo, para fazer aqui uma nova série. Não sei se vai virar uma série isso, mas é o seguinte, vai ser dois dinossauros, eu e um amigo meu, que eu vou falar ele pra vocês agora. Agora não. Aí um vai escolher um dinossauro, outro dinossauro, e vamos ver quem ganha a batalha. Hoje é Baryonyx versus Ultra, né? Quem será esse amigo? Eu! É o Chapolin Colorado, exatamente. Eu, hein? Então, as regras são: não usar alt, não vamos por alt, não importa. E usar o bot uma vez, pelo menos foi o que ele quis fosse assim, né? Então vamos ver o que vai dar nisso aqui. Deixa eu me afastar um pouco vai. Aqui. É, tô indo. Beleza, hein? Meu bot nem é tão bom assim, mas de boa. Um. Dois. Três. Iber, quase. Ai! Nossa, Iber! Poxa, aí dá, fugindo. Tá, não tô fugindo. Aham, tá assim. Mais um hit eu morro, eu acho. Berg. Isso é muito rápido. Ai, mais um hit, amor. Isso aí, mais um hit, amor. Ah, eu vou morrer de sangramento. Mano, tô com 184 de vida. Mano, fugir e veio morrer de sangramento. Essa cara. Ô, pular assim não vale, né, ô filho da mãe. Eu acho que vale. Não pode pular por cima do. Tem regra falando que não pode pular, ué. Ai, filha da mãe. Volta aqui. Não vai ser aqui. É luta, uai. É luta, mas você não quer vir. Eu tô indo. Não tá, não. Vitor, se eu tenho 4 de vida. Não pode. Pode matar. Meu bot não funciona. Poxa, cara. Meu Deus do céu, Berico. Eu recuperei um pouco de vida. Vai ficar tão de vida. Vem cá, seu bosta. Ah, vou morrer de sangramento, tá ligado? Quanto de vida? 155, 14 sangramento, mano. Esse sangramento é muito chato. Caramba, mano. Baryonyx ganham. Vamos pra outra batalha. Vamos ser três batalhas, porque vai dar mais ou menos 8 minutos. Então, bora lá. Voltamos aqui, galera. Dessa vez, Herrerasauro versus Austrorapto. Eu vou morrer nessa, eu acho, porque, né? 150 de vida a mais. Vou distanciar um pouco. Ele é mais rápido e ainda tem 50 de vida a mais, né, Marcos? Tá. Um, dois, três, vai. A velocidade que esse bicho... Filha da mãe, olha aí. Acertei. Ai. Nossa, três porradas. Que fácil. Três porradas, mano. Vai se ferrar, velho. Que fácil, meu Deus. Foi tão fácil. Eu só é apelamento demais, mano. Agora vamos lá, Alossauro versus Carno, vai. Voltamos aqui, galera, dessa vez de Alossauro versus Carnotauro. A rodada passada foi Austro versus Herrera. Austro ganhou, no caso Zinho. A outra foi Bari versus Ulta. Bari ganhou, no caso eu. Agora a batalha última aqui, vamos ver quem ganha, né? Final. Provavelmente o Alo, porque, tipo, eu tenho 1814 de vida. Eu só tenho 2722. Mas vamos ver, né? Vai então que... Vamos lá. Vai. Um, dois, três e... Errou! Os dois erraram! Errou de novo. Filha da mãe. Eu não dou sangramento, não, eu não acho que eu nem acertei. E aí, velho?
Tomar cuidado, gente, porque o Alossauro é bem forte. Não é não, mano. Daqui a pouco eu chego na vida que você tava, mano. Você tirou bastante dano. Mano, que... Ah, não! Aí, agora acertou. Por onde você se acertou? Nossa! Ah, nem dá, mano. Nossa, 33! 33, foi graveto, mano. Não, eu já desisti, mano. Quando eu vi, eu já entreguei, mano. Não. Sério mesmo, mano? É sério, 16! Caraca! Eu vi um sangramento e falei, ah, já era! 16? Caraca, Aldo, parabéns! Meu Deus, mano! Então foi isso, galera! Muito obrigado por ter assistido até aqui! Se você gostou, deixa aquele joinha, compartilha o vídeo e favorite para ajudar na divulgação do canal! Como nós vimos aqui, o Alossauro ganhou do Canotauro por motivos de muito mais vida e muito mais dano! Pois 16 de sangramento não é pouco! Ah, meu Deus. Então, vamos ver que eu venci a batalha, mas vamos ter mais vídeos, então a guerra não acabou ainda. Então, muito obrigado, valeu, falou.